Os protetores da floresta de Vitebsk, como se autodenominaram, são liderados por vários estudantes de biologia. Os jovens dizem que o protesto ainda não chamou a atenção da construtora. Vocês não acham que é um feito épico construir o maior prédio na cidade, no ponto mais alto de toda a cidade? Quando o homem se gaba dizendo que o que ele tem é maior, Elsa, na verdade, quer dizer que é bem pequeno, Matheus. Vai mesmo se meter nesse problema? Hã? Não vou deixar que derrubem as árvores. Então vá. E arme essa confusão. Mas não como aluna da nossa universidade. A construção vai continuar. Você tá me seguindo? O que você quer de mim? Eu vou te falar o que eu quero. Mora comigo por uma semana e eu deixo a sua floresta em paz. Assistiu 50 Tons de Cinza de novo? O que é isso? Você vai ficar louquinha por mim. E se não ficar? Você entende que ele tá só brincando com você? Chama eu que vou brincar com ele. Mandou bem, garota. Ninguém vai te manter aqui à força. E em nenhum momento eu vou te pedir nada que possa te colocar em perigo. Só prazer. Por favor, me diz que é brincadeira. Vai ficar tudo bem. Eu nunca senti nada assim. Atrevida. Breve nos